Esta semana visitamos Guimarães. Guimarães fica ligeiramente para o interior do Conselho de Braga, no vale do Rio Selho, que é um dos afluentes do Rio Ave, numa paisagem tipicamente minhota. Quem chega vindo pela autoestrada vê a cidade na encosta de uma montanha que é o Monte da Penha, com o seu santuário e teleférico. Neste conjunto de dois vídeos, irei mostrar Guimarães como nunca se viu. Desde a sua origem, com os seus principais monumentos, irei mostrar principalmente a sua história das suas ruas e praças mais antigas e do antigo setor industrial de Guimarães associado aos couros. Guimarães é especial para os portugueses por estar ligado àquilo que deu origem a Portugal, o Condado Portugalense. Claro que os condes Dom Henrique e Dona Teresa não viveram sempre em Guimarães, mas foi em Guimarães que despoletou a iniciativa de Portugal se tornar um país independente. Muma Dona Dias, fundadora do Condado Portugalense, manda construir um mosteiro entre 950 e 959 na sua quinta de Vimaranes, junto à via que ligava Lamego a Braga. Poucos anos depois, manda construir nas proximidades um castelo para a defesa dos ataques normandos. E entre 1265 e 1318 é construída a muralha urbana que envolve a parte baixa da vila. O primeiro castelo data do século X, mandado construir por Muma Dona Dias, e seria um castelo roqueiro utilizando madeira. Numa segunda fase, durante o reinado de Dom Afonso Henriques, o castelo ganha a forma atual, mas é ainda estilo românico, sem torre de menagem nem torres de flanqueamento. Numa terceira fase, nos reinados de Dom Afonso III e Dom Dinis, recebe 8 torres de flanqueamento e a torre de menagem. Mais tarde, no século XV, foi construído o Paço Ducal pelo fundador da Casa de Bragança, Dom Afonso, que era filho bastardo de Dom João I. O atual Paço é uma reconstrução do século XX, inspirada num Paço francês dos reis de Maiorca, em Perpignan. Em 1398, Dom João I manda derrubar a muralha que separava a Vila de Baixo da Vila de Cima, passando a Vila de Cima a chamar-se Vila Velha do Castelo e fica decretada a união jurídica das duas vilas. Vamos pegar o carro, né? Olha.
Este é um antigo convento de frades capuchinhos, construído no século XVII, curiosamente utilizando a pedra da muralha da vila e dos passos dos duques, que estavam em ruína. Isto, apesar da indignação da população. Em 2008, a Misericórdia criou um museu onde está exposto o seu património artístico. E descendo a encosta do castelo, a caminho do centro da cidade, encontramos no Largo Martins Sarmento o convento de São José do Carmo. Este largo fica entre duas ruas das mais antigas da cidade que ligavam a Vila Velha do Castelo à Vila de Baixo. Esta era a antiga Rua do Gado, que descia a parte baixa da cidade através da Rua dos Fornos. A outra do outro lado, a antiga Rua de Infesta, liga com o núcleo do centro histórico da cidade através da atual Rua de Santa Maria. Este convento feminino foi construído no século XVII, mas o interior e o portal principal são obra do século XVIII, do estilo barroco. Continuamos a descer na direção do centro histórico e para isso vamos pela Rua de Santa Maria. A Rua de Santa Maria aparece mencionada desde o século XII. Era da maior importância para a cidade porque ligava a Vila do Castelo à Vila do Mosteiro, na parte baixa. Durante muitos séculos, esta rua foi habitada por clérigos, nobres e gente de prestígio. Ela mostra-nos um tipo de casas de pedra de gente abastada que ocuparam esta zona para norte do mosteiro. Muitas destas casas têm origem no século XV e XVI e vão sendo adaptadas ao novo gosto italiano, que então estava em voga no noroeste de Portugal. O convento de Santa Clara foi construído entre 1548 e 1562 e inicialmente ele tinha três claustros.
Na primeira metade do século XVIII, o convento foi remodelado, tendo recebido um novo claustro, portaria e uma nova fachada, para além de toda a talha dourada interior. Com a extinção das ordens religiosas e o falecimento da última freira em 1891, ele foi adaptado primeiro a seminário e depois transformado em liceu. Em 1975, passou a ser a sede dos serviços municipais. Continuando a descida pela Rua Santa Maria, a seguir ao Convento de Santa Clara, fica um antigo paço dos finais do século XIV, a Casa do Arco, com esta passagem em arco por cima desta rua. Foi nesta casa que o rei Dom Manuel I ficou hospedado em 1502, quando fez a sua romagem à Senhora de Oliveira. A construção que vemos hoje em dia é fruto de uma remodelação do século XVII, na qual foi totalmente remodelada e aumentada, correspondendo à atual configuração que vemos. E da Rua de Santa Maria vamos à Praça de Santiago. O nome desta praça advém de uma capela do século XII dedicada a Santiago, mandada a construir pelos cavaleiros francos que acompanharam a vinda do conde Dom Henrique para a Península. Essa praça não tinha a configuração nem as dimensões das atuais, dado que aqui existiam edifícios de habitação e comércio. Uma das suas travessas era a Rua dos Pasteleiros, onde se fazia o pão, que era cozido do outro lado da praça na Rua dos Fornos. No século XVII, na frente da capela de Santiago, ficava a Praça do Peixe, onde, além do peixe, se vendiam produtos frescos diários. Na Praça de Santiago ficavam as audiências, as estalagens e as tendas. É uma das mais antigas praças de Guimarães e também uma das mais bonitas, uma vez que conservou as características medievais da sua formação. Na primeira metade do século XIX, a população ativa desloca-se do campo para a cidade, da agricultura para a indústria, aumentando mais a população citadina, que se torna quase insuportável nesta Praça de Santiago. Daí a necessidade desta nova configuração desta praça, mais aberta e mais arejada. Ao lado da Praça de Santiago fica a praça mais antiga da cidade, que é o Largo da Oliveira. E vamos voltar atrás à Rua de Santa Maria. Só que, desta vez, seguimos sempre em frente sem virar pela Praça de Santiago. Passamos aqui à esquerda pela Casa dos Peixoto, estilo barroco, e vamos dar junto à Igreja de Nossa Senhora de Oliveira e temos o Largo de Oliveira. O Largo de Oliveira foi um dos primeiros largos que existiram na Vila Baixa e também o mais importante, pois localizava-se em frente à Colegiada de Nossa Senhora de Oliveira e aos Passos do Conselho, duas instituições mais importantes da cidade. Temos o padrão do Salado, gótico, que comemora a vitória na Batalha do Salado em 1340, quando Castela e Portugal lutaram contra os muçulmanos no sul de Espanha. Em 1342 é oferecida a cruz pelo comerciante vimaranense Pedro Esteves. Esta cruz despoletou a lenda de Milagres da Oliveira. Esta praça tinha uma oliveira que teria secado e, após a colocação desta cruz, a árvore volta a dar folha e fruto. Este largo, como outros largos, também servia para comércio. Em 1794, a Feira do Pão passa para aqui, mas por pouco tempo, uma vez que em 1802 regressa ao entretanto desaparecido Largo de São Sebastião. As regateiras das aves, frutas, sementes, etc. estavam nesta arcada do lado sul desta praça. Era aqui que se realizavam festejos religiosos e profanos, vendas e pregões. Temos à esquerda o edifício dos antigos Passos do Conselho, construído na transição dos séculos XIV e XV, com alterações do século XVIII.
À esquerda vemos uma casa medieval que foi reconstituída com o máximo de autenticidade nos anos 60 do século XX. Aliás, todas as reconstruções das casas do Centro Histórico de Guimarães foram feitas mantendo todas as características da construção, as paredes em tabique e caixilharia, varandas e beirais em madeira. Ao contrário de outros centros históricos portugueses, onde apenas se deixa a fachada e constrói-se o miolo das casas de raiz, sem preocupações históricas. E agora vamos regressar à Praça da Oliveira, passando pelas arcadas do edifício da antiga Casa da Câmara. Esta, como tantas outras casas de Câmara, foram construídas na transição do século XIV para XV, porque em 1340, Dom Afonso IV determina que os vereadores de cada município tivessem um local específico para as suas reuniões ao domingo de manhã. Este edifício veio substituir um anterior alpendre. Estamos em frente à Igreja de Nossa Senhora da Oliveira, que teve a sua fundação no século X, como um mosteiro duplo, sendo atualmente fruto de uma reconstrução gótica ordenada por D. João I após a vitória na Batalha de Algibarrota e realizada entre 1387 e 1401. A sua torre sineira foi iniciada na segunda metade do século XV e ficou concluída em 1515, já com alguns elementos do estilo manuelino. Aquele janelão cego por cima do portal elevado, ele está construído em pedra de Ansan e originalmente emoldurava um vitral com a árvore de Jessé. Ele foi destruído em 1554. O seu interior mostra a sua origem gótica, três naves e três tramos e o transepto saliente e cabeceira tripartida, portanto com três capelas. A Capela Mor foi reconstruída e aumentada entre 1675 e 82, com o desenho do engenheiro militar francês Michel Lecolle, que projetou as fortalezas de Valença, Monção, e foi ele que dirigiu as obras de reestruturação da cidade do Rio de Janeiro. Ele desenhou sete projetos, hoje desaparecidos. Estamos no claustro, e como devem reparar, não é propriamente um claustro de mosteiro, no sentido de ser um conjunto de quatro galerias de percurso circular com acesso apenas pela igreja. Este claustro, além de ter ligação ao exterior, é de desenvolvimento linear e circunda a própria igreja. Seguindo o modelo da Catedral de Braga, as colegiadas eram constituídas por um cabido de cónegos, presidido por um prior, e tinham como função assegurar o esplendor do culto litúrgico, quotidiano, ou seja, o canto das horas, a celebração da missa e procissões, e também o ofício dos defuntos e a cura das almas. A Condessa Momadona, ao mandar construir o primeiro mosteiro, junto ao seu passo, promove um ponto inicial de fixação que resulta num núcleo urbano. A partir deste primeiro núcleo vão surgir ligações viárias com outras vilas que, entretanto, também já estão a crescer no noroeste português. Para além da antiga estrada Tongóbriga-Braga, surge um percurso de ligação com o Atlântico em Vila do Conde e, através de uma bifurcação, a ligação ao Porto. No próximo vídeo, irei mostrar estas antigas ruas e praças do Centro Histórico, assim como a sua antiga zona industrial de Curtumes.